Então, para concluir, realmente a semana de 22 foi algo muito relevante em 1922. Acho que quanto a isso não tenha dúvida nenhuma. Como eu já comentei logo no começo, ela representa uma explosão de uma crise. Era uma crise, o resultado de uma crise que vinha se acumulando necessariamente da vontade de expressão de um grupo importante de artistas, realmente artistas muito importantes, não tenho dúvida nenhuma. E ela se materializa com um forte apoio, novamente, do governo do Estado de São Paulo, da Prefeitura de São Paulo, nessa semana, envolvendo nomes relevantes, Oswald de Andrade, Tarsila do Amaral, Menotti da Pica, e um grande ebulidor disso tudo, que é Mário de Andrade, um nome extremamente importante nisso, músico, professor de música, historiador, cronista, folclorista, não é? Então, e uma pessoa muito tranquila, muito reservada. Ele era um mediador muito bom para as explosões do Oswald de Andrade, dos excessos, do Graça Aranha, por exemplo. É? Então, Mário de Andrade tem essa função de mediar toda essa explosão. Mas, de fato, foi um momento muito importante. Durou 3 dias, basicamente, são 3 festivais que eles promovem, né? Já foi mencionado. Agora, o futuro dessa semana de 22, eu já tenho uma opinião muito pessoal, acho que é muito reservada. Da mesma maneira que os Scapigliati na Itália e outros movimentos, tantos ismos que aconteceram, principalmente na Europa, e aqui remete de novo aquele problema ou não problema do chamado eurocentrismo, e a gente tem que ver isso em termos de um país que é fruto de uma colonização europeia, queiram ou não. A semana de 22, ela não tem, na minha opinião, um fruto de longo prazo tão importante. Ela é, por exemplo, se diz que o efeito dela se prolonga particularmente na música, particularmente na música popular, no nacionalismo de música do Brasil, acho que isso não é preponderante. Na formação da 1960, da própria Bossa Nova, tem reflexos, fortes reflexos da Semana de 22. Do tropicalismo, ele é deriva da Semana de 22, isso, na minha opinião, não é verdade, realmente, isso não tem ligação. O que ocorre, também, obviamente, uma opinião muito pessoal, é uma memória mantida corretamente, eu acho, excessivamente nessa semana de 22. Tanto é que hoje nós estamos comemorando o centenário da semana de 22. E a gente podia fazer uma pergunta, por que que nós estamos comemorando o centenário da semana de 22? Porque ela é relativamente irrelevante no século XXI. Ainda que ela tenha sido importante para São Paulo, e aí eu vou ser bastante iconoclasta, ela foi bastante relevante para São Paulo, não para o Brasil, em fevereiro de 1922. Dentro desse contexto, professor, para terminar então, dentro das políticas sociais dos governos, dos últimos governos, o que falta para você, para que nós possamos falar em uma cultura forte de construção da música, literatura, dança, artes visuais? O que falta para você dentro dessa política? Na minha opinião, o nosso país, infelizmente, ele carece de uma economia forte e estável. Nós somos um povo maravilhoso, nós temos artistas maravilhosos, escritores, pintores, escultores, folcloristas, bailarinos, músicos, compositores maravilhosos.
Não devemos absolutamente nada a ninguém. Agora, para você ter cultura, para você consumir cultura, há necessidade de uma estabilidade social e econômica que a gente não consegue manter. Nós temos picos, eventuais picos nessa estabilidade, e nós imediatamente perdemos essa estabilidade. Então, só isso, com isso, como acontece nos países da Europa, de uma maneira geral, e países da Ásia, principalmente os países ricos da Ásia, essa estabilidade é que lhes empresta a capacidade de um consumo amplo de qualquer tipo de cultura, de qualquer tipo de cultura. Então, hoje, nós temos, na verdade, uma necessidade de transformar a oferta de cultura como algo absolutamente assistencialista. E no momento que você transforma a oferta de cultura em algo como assistência social, você precisa usar determinados critérios para atingir um público que tem necessidade disso. Então, eu termino dizendo, da mesma forma que você hoje tem programas para as favelas, correto, para as populações vulneráveis, correto, de estimulação cultural, eu também sinto uma necessidade de ter um sem-teto da ópera, da música sinfônica, da música coral. E nós não temos isso, porque evidentemente todo o recurso ele é usado com finalidade social e por uma questão de equidade constitucional, esses recursos terminam indo para as pessoas mais vulneráveis, corretamente. Mas o tempo está passando, a minha vida está se aproximando do fim, provavelmente, e eu gostaria muito de consumir a minha cultura, aquela que eu também tenho direito, e muita gente também tem direito, assim como eles têm direito à cultura popular. E por isso é que você tem todos esses eventos do funk, do pop, do sertanejo, que você tem um grupo que consome isso e que também vive disso. Então, enquanto a gente não tiver uma hegemonia generalizada de cultura, de consumo de cultura amplíssimo, desde o funk até a ópera, nós vamos ter que viver num quadro particularizado como esse, lastimavelmente.